Sejam bem-vindas, sejam bem-vindos a mais esta live da Associação Brasileira de Mecânica dos Solos e Engenharia Geotécnica. Este nosso encontro faz parte das comemorações dos 70 anos da ABMS, completados agora em julho. O foco do programa de hoje é a apresentação da 16ª palestra Milton Vargas, que ficará a cargo da engenheira geotécnica Bernadette Ragone Danziger. Ao completar os seus 70 anos e apresentar a palestra Milton Vargas, a BMS faz, ao mesmo tempo, uma homenagem especial às mulheres geotécnicas, que vão levar adiante esta live. Convido a jornalista Renata Tomoyose, da Estrada Comunicação, a dar continuidade ao nosso programa. Boa noite, Renata. Boa noite, Elvio. Boa noite a todos. Muito bem-vindos a essa live da palestra Milton Vargas. Para dar início realmente às nossas atividades, eu vou convidar a Ana Cristina Sieira, da diretoria da BMS. Ana Cristina, boa noite, boa live. Boa noite, Renata. Boa noite, Elvio. Boa noite a todos. É um prazer enorme conduzir a live da palestra Milton Vargas, que hoje também homenageia as mulheres geotécnicas e faz parte dos eventos comemorativos de 70 anos da BMS. Hoje nós recebemos a nossa querida colega, professora Bernadette Danziger, que foi escolhida como a palestrante da 16ª edição da Milton Vargas. Diferente dos anos anteriores, em que a palestra percorria os núcleos regionais, hoje nós a recebemos com todo carinho em uma live que marca esse momento diferente e delicado pelo qual nós estamos passando. Mas antes de convidar a nossa palestrante, eu queria aproveitar o espaço para falar um pouquinho das mulheres na ABMS. Na semana passada, o Saião nos brindou com a história da ABMS, né? Foi um lindo momento. E hoje eu queria focar um pouco na trajetória das mulheres. Fiquei um pouco surpresa quando eu comecei a pensar no que eu ia dizer e ver como as mulheres têm participado ativamente dessa associação. A ABMS já teve 15 mulheres na presidência de núcleos regionais, sendo a primeira a engenheira Maria José Porto, presidente do Núcleo Rio de 1970 a 1972. Infelizmente, eu não consegui uma foto dela, então eu coloquei a capa do seu livro, que é tão conhecido no meio geotécnico. Alguns anos depois, a professora Denise Descovites, tão reconhecida academicamente, com dois livros publicados, e a Ana Laura Nunes, que teve uma participação muito importante nos eventos de deslizamentos na tragédia da região serrana em 2011, a quem eu tive o prazer de suceder. Falando dessa tragédia de 2011, aqui está uma foto da participação da ABMS nesse momento histórico. Eu acho que esse momento ele foi um momento histórico importante da nossa associação e foi presidido, né, liderado por uma mulher geotécnica. Acho muito interessante ressaltar isso. Bom, o Núcleo Rio ele foi o recordista de mulheres na presidência. E ele também tem uma particularidade: a primeira diretoria composta exclusivamente geotécnica foi do Núcleo Rio. E eu lembro bem, no Cobrancé de 2016, que o presidente André Assis, que era o presidente da BMS, quando nos apresentou, ele fez o seguinte comentário: agora vai. Ele deve estar nos assistindo e deve lembrar disso, e foi. Foi muito prazeroso, foi uma experiência muito gratificante para todas nós, tenho certeza disso. Bom, com relação aos demais núcleos, né, o Núcleo Regional Rio Grande do Sul, com a Regina Davidson Dias em 1994, e hoje com a Graciele, que acaba de ser mãe, né? E nada melhor do que a maternidade, né, para representar a mulher e toda essa capacidade de conciliar o desempenho profissional e a família, né? Eu acho que isso é uma característica muito, muito importante, né, da mulher. O Núcleo Minas Gerais, com a Terezinha de Cássia Galvão, em 98, e a Cássia Maria Azevedo, em 2015. Tem uma particularidade também importante: eles criaram em 2004 um evento chamado Mulheres Geotécnicas, que está indo agora para
sexta edição, se não me engano, e que acontecia todo mês de agosto em homenagem a uma mulher. No slide seguinte, nós temos aqui três momentos, né, de três edições diferentes, com as palestrantes Maria Eugênia Boscoff, a Marilene, a Ana Silvia Pacheco Peixoto e Cássia Cláudia Costa. Eu acho que foi um evento que deve ser ressaltado, uma iniciativa muito bacana do Núcleo Minas. Núcleo Regional Nordeste, que já teve três presidentes de núcleo, todas elas muito jovens e que impulsionaram o núcleo, essas foram as palavras do Ricardo Severo, hoje para mim. É um núcleo que vem se destacando na organização de eventos regionais e nacionais. Muito bacana. Com relação ao Núcleo Regional Paraná-Santa Catarina, acho que cabe uma homenagem à nossa querida e saudosa Andréa Dminski, tão bem lembrada pelo Saboia na live anterior, né? A Andréa, ela era, assim, um mulherão no sentido pleno da palavra, uma geotécnica atuante, vibrante e que nos deixa muita saudade. E a Bianca Lobo, que assumiu a presidência muito jovem também e foi muito atuante. Núcleo Regional Bahia. Bom, a nossa atual presidente, a Luciene de Moraes Lima, que conduziu de uma forma brilhante o Cobrasec 2018, que contou com a participação de uma sessão plenária exclusiva de mulheres. E a nossa palestrante de hoje estava lá. Isso não é coincidência, né? Acho que é competência. Núcleo Regional Centro-Oeste, com a nossa moderadora de hoje, Neuza Maria Mota, que é atual presidente da Comissão Técnica de Fundações. Bom, as mulheres também ocuparam presidências de comitês da BMS. A Eda Quadros, em 1988, assumiu a presidência do CBMR e depois ela se tornou a primeira mulher presidente de uma associação internacional e a única até o momento, a Associação Internacional de Mecânica das Rochas. Ela nos deixou um depoimento sobre essa experiência. E, finalmente, a Ana Laura, que tem uma marca, ela foi a mulher que participou de mais presidências de núcleo, né? Recordista em presidências de núcleo de comitês. Ela também nos deixou um depoimento para falar um pouco em nome, na realidade, das presidentes de núcleo de comitês. Eu chamo a Renata para falar sobre esses depoimentos. Eda Quadros, presidente da ISRM de 2015 a 2019. Meus parabéns à ABMS e às digníssimas engenheiras participantes dessa 16ª edição da palestra Milton Vargas. Para mim, o mais relevante não é ter sido a primeira e única mulher até hoje a ocupar a presidência de uma sociedade geotécnica nacional ou internacional. Acredito que o mais relevante foi a contribuição que demos para a ISRM, a revisão dos estatutos, a inclusão do termo Rock Engineering no nome da sociedade, organização do 14º Congresso Internacional em 2009 aqui no Brasil e o aumento de 9% no número de associados e países membros, e outras coisas. Hoje, os caminhos estão abertos para candidaturas femininas, tanto no âmbito nacional como internacional. Acredito que uma certa parcela de idealismo seja necessária, e talvez seja o leitmotiv para que uma candidatura feminina seja realizada. Presentes nessa palestra, por exemplo, estão proeminentes engenheiras que, pela sua trajetória profissional e de vida, podem ocupar com sucesso a posição de presidente de uma das nossas sociedades geotécnicas, seja no âmbito nacional ou internacional. Ana Laura Nunes, como a Ana Cristina disse, também deixou um depoimento para a gente. Aqui ela fala em nome dos núcleos e comitês da BMS, como a mulher que mais vezes presidiu núcleos e comitês. Muita alegria comemorar os 70 anos da BMS com nossos amigos, colegas e parceiros. Ainda na graduação da PUC-Rio,
cursando a primeira disciplina de geotecnia, fiquei fascinada com essa engenharia e corri para me tornar sócia da BMS. Que emoção, quanto orgulho! Eu era sócia número 2121 da BMS. O meu orgulho daquele dia, em 1983, se mantém até hoje. Minha história se confunde com a da BMS em muitos momentos. Tenho muita satisfação em fazer parte desse grupo de geotécnicas da BMS. O anúncio dessa live em cor-de-rosa para nós, geotécnicas, deveria ser um vermelho escarlate, bem brilhante. Muita modernidade e vida longa à BMS. E, por fim, a Maria Eugênia Boscovi, que foi a primeira palestrante da Milton Vargas, em 2014. Vamos ao depoimento dela. Nos 70 anos da BMS, a palestra Milton Vargas ser proferida pela Bernadette Danziger é motivo de grande alegria. Alegria de nós, membros da BMS, por usufruirmos dos conhecimentos dessa grande engenheira. Alegria de nós, mulheres da BMS, conquistando os espaços que nos cabem. A palestrante, a coordenadora, a Ana Cristina Sierra, e a mediadora, Neuza Mota, são geotécnicas de quem a BMS se orgulha. Alegria de nós, amigas e amigos da Bernadette, pelo reconhecimento expresso por esse evento e pela experiência que lhe será inesquecível. Essa palestra une o Brasil e as gerações. É vocacionada aos jovens de todo o Brasil, mas também aos geotécnicos mais experientes. Parabéns, Bernadette, e ótima palestra a todos. Obrigada, Renata. Lindos depoimentos. De minha parte, eu posso dizer que eu me sinto extremamente honrada por ser a primeira mulher na diretoria da Nacional. E isso até me espanta, né, vendo a trajetória de mulheres tão atuantes e tão vibrantes. Muitas outras mulheres deveriam ter sido citadas aqui, e eu peço desculpas, porque realmente a participação da mulher na BMS tem sido muito frequente já há algum tempo. Todas merecem os nossos parabéns por essa linda trajetória. Eu passo a palavra agora para o Elvio para falar um pouquinho sobre a palestra Milton Vargas. Então, a palestra Milton Vargas tinha na origem, em 2005, o nome de Palestra ABMS. Só em 2011 ela foi rebatizada e ganhou o seu nome definitivo, dado em homenagem àquele que foi um dos fundadores e também o primeiro presidente da ABMS em 1950. Em todas as edições que precederam a atual, os convidados a ministrá-la percorriam o Brasil de norte a sul, apresentando a Milton Vargas nos diversos núcleos regionais da ABMS. Desta vez, a palestra acontece através de uma live, podendo ser apreciada por associados de todo o Brasil. A Milton Vargas foi criada com o objetivo de divulgar a geotecnia e espalhar a palavra da BMS nas diferentes regiões do país. Serve, portanto, para estimular o interesse e a participação de quem já é associado e também de tantos outros geotécnicos brasileiros que se interessam em ampliar o conhecimento na área. A Milton Vargas tem caráter prático. Foi pensada para plateias de jovens engenheiros, estudantes e pesquisadores, não necessariamente para especialistas em geotecnia. O tema escolhido é sempre de abrangência nacional e considera os exemplos de grandes obras, novas tecnologias e aplicações técnicas. Milton Vargas graduou-se em Engenharia Elétrica e Civil pela Escola Politécnica da USP. Fez mestrado em Harvard, nos Estados Unidos, onde privou da proximidade com alguns dos principais nomes da geotecnia mundial, como Terzaghi e Casagrande. Foi presidente do IPT, Instituto de Pesquisas Tecnológicas, professor emérito da USP e sócio fundador da Temag Engenharia. Recebeu diversos prêmios e honrarias e foi, como dissemos, o primeiro presidente da BMS. Vargas costumava dizer que, embora a engenharia seja uma atividade técnica, ela está intimamente ligada ao conhecimento científico e à pesquisa tecnológica. Feita a apresentação, convido a Ana Cristina para dar sequência aos trabalhos. Ana? Obrigada, Elvio. Bom, falando da nossa querida palestrante, a professora Bernadette Danziger é nascida no Rio de Janeiro, graduada em Engenharia Civil pela Universidade Federal do Rio de Janeiro em 1976, mestrado em 1982, doutorado em 91 pela COP-UFRJ, além de pós-doutorado no NDI de 1992 a 1995.
Trabalhou em algumas das principais firmas de projetos e fundações antes de assumir o cargo de professora da Universidade Federal Fluminense em 1992. Atualmente, é professora titular da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, pesquisadora 1 do CNPq e pracientista da UERJ. Então, neste momento, em nome da Associação Brasileira de Mecânica dos Solos, nossa aniversariante, a BMS, eu convido a nossa querida Bernadette para proferir a 16ª palestra do Dr. Vargas. Seja bem-vinda, Bernadette. Ah, muito obrigada aí pelos comentários. Eu queria também agradecer muito, me sinto muito honrada em poder participar, né, dessa palestra do Milton Vargas. Conheci o professor Milton Vargas, uma pessoa extremamente gentil, extremamente carinhosa, alegre, assisti muitas palestras dele. E, então, essa honra é muito grande. Então, quero parabenizar também a BMS pelos 70 anos e que nos brinda com tantos eventos de importância que faz parte realmente da formação dos jovens engenheiros geotécnicos. Então, vamos a iniciar, então, a palestra. O nosso tema é Fundações em Estacas, Avanços Recentes, Consequências no Projeto e no Controle de Execução. Deixa eu pegar aqui um pointer. Tá. Então, nós vamos cobrir alguns tópicos. Vamos começar pelo avanço dos modelos de cálculo mais modernos, baseados em instrumentação com estacas modelo. Vamos comparar esses modelos com os principais métodos da prática brasileira, verificar suas consequências no projeto de fundações e também abordar a importância da avaliação do desempenho na redução das incertezas. Bom, a maior parte, né, dos aspectos, importantes aspectos do projeto de fundações profundas ainda se baseia no uso de correlações. No entanto, o avanço nos modelos de cálculo bem fundamentados, né, permitem o conhecimento científico melhor, né, dos processos que são envolvidos, desde a instalação, a equalização das foropressões geradas pela cravação, carregamento e o descarregamento das estacas, e com isso a gente pode ter um conhecimento melhor, uma compreensão do que ocorre no maciço de solo no entorno da estaca durante o processo construtivo, sob o fator de escala, o comportamento do solo em todas essas etapas e a sua variação, né, da capacidade de carga com o tempo. O foco principal dessa palestra, eu vou me focar no modelo do IPC e o WA, que é o Imperial College PI, e o University of Western Australia, aplicados às estacas cravadas de ponta fechada. Embora existam outros modelos, esses aqui são os mais divulgados na literatura. Bom, resultados observados anteriormente mostram, então, pela lei de Coulomb, né, que o atrito lateral estaca-solo é igual à tensão efetiva radial vezes a tangente do ângulo delta, que é o atrito entre o solo e a estaca. Mas se verificou que, para comprimentos de embutimento maiores, à medida que aumenta o comprimento de embutimento, existe uma profundidade crítica que varia de 10, 15 a 20 vezes o diâmetro da estaca em função da compacidade da areia, né? A partir dessa profundidade, o atrito médio já seria constante. A norma API, né, ela já prefere admitir um valor de atrito unitário limite e de resistência de ponta limite para cada tipo de solo, além do qual não se desenvolve essa capacidade de carga. Vesic, em 1970, ele, para esclarecer esse ponto, ele fez uma pesquisa que eu achei muito interessante, em que ele cravou no maciço arenoso uma estaca de 45 centímetros de diâmetro em 5 sessões consecutivas. Então, ele cravava um primeiro elemento de 3 metros, procedia uma prova de carga instrumentada, ele tinha aqui, então, a instrumentação não só na ponta, mas algumas seções também do FUS. Ele colocava um outro elemento, emendava um outro elemento de 3 metros, tendo uma estaca de 6 metros, fazia uma nova prova de carga instrumentada, mais 3 metros no elemento de 9, de 12 e até 15 metros. E ele observou, né, quando ele comparou aqui com a resistência de ponta do cone,
que, de fato, a 3 metros a estaca tinha uma resistência de ponto unitária, a 6 metros ela aumentava, a 9 metros um pouquinho maior, e depois seguia constante com a profundidade. O mesmo aconteceu com atrito unitário médio. O que seria o atrito unitário médio? Médio é o atrito unitário obtido para em cada uma das provas de carga, né, de 3, 6, 9, 12 e 15 metros, é o atrito total mobilizado dividido pela área lateral de cada uma das estacas. Então, ele tem um atrito lateral médio. E ele observou também para 3 metros, para 6 metros, e depois o valor do atrito médio se mantinha mais ou menos constante com a profundidade. Ele, como tinha também essas instrumentações ao longo da parede da estaca, ele observou também o atrito local ao longo da profundidade, para a estaca de 3, de 6, de 9, 12, 15 metros. Então, ele observou que para as estacas mais curtas, o atrito local máximo se localiza próximo da superfície e, à medida que o comprimento da estaca vai se aprofundando, aquele atrito unitário local máximo se encontra mais em profundidade. O método Imperial College compreende um método resultado de vários campos experimentais, né, que foram feitos em vários tipos de sedimentos diferentes, né? Aqui a gente tem o resultado do caso de areia, né, material arenoso. Nós temos aqui, então, o atrito, a resistência de ponta do cone, né, durante no trecho da estaca, que vai até 6 metros, e aqui a estaca modelo, que tem 10 centímetros de diâmetro, e ela é provida de um conjunto de instrumentos com alturas diferentes em relação à ponta. Então, a gente tem um grupo de instrumentos aqui situados numa profundidade da ponta que vale 4 vezes o diâmetro, outro conjunto aqui situado numa profundidade da ponta que vale 14 vezes o diâmetro, e esse outro aqui localizado a 25 vezes o diâmetro em relação à ponta. Então, o que se observou? Que à medida que a estaca vai penetrando, né, a gente tem aqui um valor de atrito lateral unitário proporcional mais ou menos o valor da resistência de ponta do cone, mas para uma dada profundidade, à medida que a ponta da estaca vai penetrando, aquele atrito unitário vai reduzindo nesta profundidade aqui. Coisa que, se vocês observarem aquela slide anterior do VESIC, também acontecia no caso do VESIC, que ele chamou na época de fadiga do material. Então, essas instrumentações todas, teve, então, né, alguns métodos desenvolvidos, se mantém, então, a equação do Coulomb, né, e o valor, então, do atrito na ruptura é igual à tensão efetiva radial na ruptura multiplicada pela tangente desse ângulo de atrito entre a estaca e o solo. Então, essa tensão horizontal na ruptura radial seria, então, uma tensão inicial, quer dizer, após a consolidação do material, após a instalação da estaca e dissipação das poropressões, no caso da areia imediata, mais um diferencial aqui devido ao carregamento da estaca. A tensão efetiva inicial após a consolidação, após a cravação, seria, então, foi correlacionada com a resistência de ponta do cone, porque a gente viu que ela era proporcional, o nível de tensões, né, do maciço e também aquele fator que se mostrou super importante, que é a distância da ponta da estaca até o horizonte onde eu estou calculando o atrito lateral unitário. Esse acréscimo de tensão radial devido ao carregamento é função, então, do módulo cisalhante e do delta R sobre R. Delta R seria, então, a tendência, né, do acréscimo aqui do raio da estaca face ao aumento da tensão radial. Então, os idealizadores do método recomendam, então, 2 centésimos de milímetro quando a superfície da estaca é de aço com pouca ferrugem. E, portanto, na tração, como há uma tendência de redução da tensão radial, seria, então, 80% do valor da tensão radial inicial mais aquele acréscimo devido ao carregamento ou descarregamento.
O método, o WA, também partiu do mesmo banco de dados, né? Eles consideram, então, o atrito lateral, né? A mesma lei, né? De Coulomb, e consideram aqui um fator, que é o fator de carregamento, que vale 1 na compressão, 0,75 na tração. Aqui a gente tem a tensão efetiva, né? Radial após a consolidação e o acréscimo devido ao carregamento. O valor, então, aqui que correlaciona, né, para a obtenção do valor da tensão efetiva radial é função do QC. Observem que ele não considera as tensões no maciço, mas considera a importância, então, da altura, né, entre o ponto onde eu estou calculando o atrito unitário e a ponta da estaca. Essa equação aqui é exatamente igual à outra, porque aqui, em vez de R, eles colocam D, então aqui seria 4 vezes G, delta R sobre R, e o valor de G também eles fornecem a correlação para ser utilizada para o método. Isso aqui seria a área efetiva, né, da estaca, que no caso, como nós estamos lidando com ponta fechada, esse valor aqui seria igual a 1. E eles observam que na falta de um valor mais adequado, né, em função do D50 do solo, é possível obter aqui o ângulo de atrito entre o solo e a estaca, desde que limitado a tangente de delta a 0,55. Então, o que nós fizemos aqui? Nós pegamos aqueles dados do VESIC, que é um dado muito interessante, que são 5 provas de carga instrumentadas em areia, de 3, 6, 9, aqui 12, aqui 15 metros, e comparamos o resultado obtido na instrumentação do VESIC com o cálculo por diversos métodos. Aqui é o método do ICP, né, para as várias profundidades. Então, o que a gente observa quando a gente coloca aqui em sequência as 5 estacas? A gente observa que o valor medido do atrito lateral, né, como a prova de carga instrumentada, separou-se a parcela do atrito de ponta. Aqui é o valor calculado quando a gente integra o diagrama de tensões ao longo, né, de todo o comprimento, que varia aí. E aqui, então, seria a relação entre o valor calculado e o valor medido. Então, o que a gente observa aqui? Que a relação entre o valor calculado e o valor medido é muito próximo de 1 para todas as profundidades de embutimento aí dessa estaca. Nós pegamos o mesmo banco de dados e comparamos agora também para as 5 provas de carga instrumentadas, né? Com variável comprimento L sobre D, o valor medido e o valor calculado pelo ICP, pelo UWA, pelo método Ecuri Quaresma e pelo método Aoc Veloso. Aqui é o valor médio, né, de todos os métodos para cada profundidade. E aqui a gente observa numa mesma vertical cada um dos métodos. Então, o método ICP, ele tem uma média entre a relação calculado-medido de 0,95, variando de 0,89 a 1,01. Então, se nós pegarmos essa faixa de variação e dividimos pela média, nós temos aqui a faixa média que eu estou chamando percentual. Então, o que a gente observa? O método WA calculou além do valor medido, o Decur e o Aoc Veloso foram um pouco conservativos, né? E a gente observa também que o método ICP teve uma faixa média de 12,6%, quando a gente observa todas as estacas, e o WV, o WA maior, o DQ, que é o Decur e Quaresma, e também um pouquinho maior o Aoc Veloso. Se a gente observar agora para cada profundidade, o que a gente observa? O valor médio entre os métodos e também a faixa de variação. Se fizermos o mesmo cálculo da faixa de variação dividida pela média, a gente tem uma variação percentual. Então, o que essa coluna nos diz? Que à medida que a estaca está aumentando de comprimento, há uma menor diferença entre os métodos. De fato, se a gente olhar aqui a estaca de 15 metros, né, há maior convergência entre o resultado medido de todos os métodos. Em relação à resistência unitária de ponta, uma vez que o ensaio de cone e uma estaca de ponta fechada, uma estaca de deslocamento,
existe uma similaridade no comportamento contra a ruptura e em relação às condições de contorno, o ensaio CPT ele pode ser utilizado diretamente para obtenção da resistência de ponta. Então, como é o mesmo tipo de execução, né, a estaca é prensada, né, uma estaca de deslocamento, a relação entre QB e QC é justamente o fator de escala. No método ICP, eles pegaram o fator de escala a partir de umas provas de carga instrumentadas de excelente qualidade que foi reunida por Show em 97 e são realmente estacas com ponta em areia. E a Show considerou, então, que a ruptura seria a tensão na ponta correspondente a 10% do recalque em termos do diâmetro da estaca. Com o limite inferior, né, desse fator de escala de 30%, que corresponderia a uma estaca de 90 centímetros. Se a gente colocar 90 centímetros aqui, a gente observa exatamente que vai chegar a esses 30%. Pelo fato da estaca reagir mais lentamente às mudanças na estratigrafia, né, do que o cone, né, essa figura aqui do livro do Veloso Lopes é uma figura que mostra exatamente isso, né, a média do ensaio de cone ao longo de um certo número de diâmetro da estaca deve ser considerada. O método ICP sugere 1,5 diâmetro acima e abaixo para fazer a média do CPT, quando variações extremas não são superiores a D sobre 2. Então, no caso contrário, ele sugere, então, aquela ponderação, né, entre as figuras de ruptura, né, como vários métodos também comentam. O método UWA não considera diretamente o fator de escala. A resistência de ponta aqui ela é proporcional ao cone, né, seria 60% do valor do cone. Esse aqui é o conjunto, então, né, de dados reunidos por Show, que corresponde à prova de carga instrumentada de alta qualidade, a resistência, então, de ponta, como eu disse, corresponde às estacas de deslocamento de ponta fechada, em que a tensão na ponta seria 10% do diâmetro, correspondente a um recalque de 10% do diâmetro da estaca. Então, a relação aqui na ordenada QB sobre QC é o próprio fator de escala. Então, se a gente usar a expressão do fator de escala, né, se o D for colocado como o D do cone, vai dar o fator 1. E se a gente varia o valor do diâmetro, a gente observa que essa curva está bem ajustada aqui aos pontos correspondentes às instrumentações. Se nós agora compararmos os métodos usuais desenvolvidos aqui no Brasil, de estacas de ponta fechada em areias, considerando inicialmente aqueles métodos que podem usar diretamente o CPT, como é o AOC Veloso, né, quando a gente tem diretamente o CPT, a gente pode usar o CPT, né, e aí o fator F1, como é o mesmo tipo de execução, seria unicamente o fator de escala. Então, a gente observa que para um D igual ao diâmetro do cone, o QB sobre QC seria praticamente 1 também, né, e variando aqui o diâmetro das estacas com essa expressão aqui, a gente obtém, né, uma curva, né, que parece um pouco acima, né, dos valores instrumentados, né, para as estacas com diâmetro maior, sei lá, que 30 centímetros. Né? Então, vamos agora para o método do Veloso da JTEC, aqui de 1981. Então, o método Veloso, aqui o alfa é um fator de carregamento, que é 1 para a estaca comprimida, que seria, então, a média dos valores de QC, e o valor de beta seria, então, um fator de escala, né? E também, se a gente substituir o D pelo diâmetro do cone, o beta vai ser igual a 1, né? E para os outros diâmetros, basta a gente ir variando aqui, que a gente acaba podendo traçar a curva. Então, a gente observa que a curva do Veloso é ainda mais contra a segurança do que a do AOC Veloso. Se a gente agora colocar as três em conjunto, essa aqui é do Veloso, aqui do AOC Veloso e essa aqui do método do ICP. É claro que tem a questão de que essa curva aqui ela foi ajustada por uma tensão de ruptura equivalente a 10% do diâmetro da estaca, em termos de recalque. Enquanto a do AOC Veloso e do Veloso, em geral, elas foram ajustadas a resultados de provas de carga com uma ruptura por puncionamento, né? Aquele método Van der Veen.
Então, na verdade, a gente poderia talvez reduzir aqui um pouquinho, mas mesmo assim eu acho que ainda a diferença é razoável entre o valor, né, do método e os valores experimentais. O Decuri Quaresma, ele não trabalha com QC, trabalha direto com SPT. Então, o que eu procurei fazer aqui? Eu comparei a existência de ponta em areias no método Decuri Quaresma, né, seria 40 em tonelada por metro quadrado, 4 em quilonewtons por centímetro quadrado, vezes o NSPT, comparando com o valor do aoque veloso na faixa de diâmetros 40 a 60, que é mais ou menos o centro aqui da faixa, a gente obtém que 4 vezes o F1, ou seja, 4 vezes esse valor aqui, seria igual ao valor de K. Então, se eu tiver um diâmetro de 40 centímetros, o aoque veloso fica igual ao decurso se o K foi igual a 6. Se eu tiver um diâmetro de 60 centímetros, o K foi igual a 7. Então, se a gente pegar aquela curva do slide anterior, né, e considerar, né, uma redução de 60%, a gente obtém exatamente essa curva aqui, que seria correspondente mais ou menos ao decurso. Outra coisa que a gente observa a partir daí, que esses valores de K igual a 6, 7 do decurso, quando comparado ao aoque veloso, são compatíveis com as correlações de Danzig veloso de 95 para areias, de modo geral, que nós obtivemos K igual a 6, né, na correlação linear, no caso das areias, enquanto o método aoque veloso emprega o K igual a 10, no caso das areias. Então, o que a gente conclui aí em relação à prática corrente? No caso das areias, o atrito lateral das areias, os métodos utilizados na prática brasileira parecem ser conservativos, principalmente no caso das estacas curtas. A resistência de ponta, os métodos utilizados na prática brasileira, em especial em areias compactas, devem ser vistos com cautela, né? Primeiro, em relação ao efeito de escala, a gente vê que o Medecu, ele teve uma boa concordância ali, mas ele não considera diretamente o efeito de escala. E o efeito de escala do aoque veloso e do veloso 81 não se ajustou ao que efetivamente foi observado no banco de dados de altíssima qualidade, só em areias, né, reunido por Show. No caso das areias compactas, nos parece, então, que o K igual a 10 é excessivo. Em termos globais, né, o K igual a 6 parece melhor, né? Ou então, uma alternativa é usar uma correlação potencial que foi estabelecida por Souza em 2009, em que ele pegou um banco de dados bem extenso de areia, muito bom banco de dados, e separou por faixa de compacidade. O que ele verificou? Para areias focas, o valor de K chegava até a 10, e para as areias compactas, poderia ser até inferior a 5. Então, essa correlação potencial, ela consegue descrever todas as compacidades. Então, como consequência para o projeto de fundações, no caso de areias compactas de elevada porcentagem de ponta, né, em geral, nas areias compactas, a parcela de ponta prepondera, as previsões podem vir a ser contra a segurança. E o método ICP, entre os outros métodos, foi aquele que melhor se ajustou tanto ao atrito lateral unitário como a resistência de ponta, né, unitária em areias, com esses dados diversos, que eu achei de grande qualidade, e também os dados de Show, que também são considerados de grande qualidade. Em relação às argilas, o método ICP também parte, né, da lei de Coulomb, né, e considera aqui uma relação, né, na ruptura KF sobre KC é igual a 0,8, KF é o coeficiente de impulso, né, na ruptura, e esse aqui seria após a consolidação. E aqui nós teríamos, então, a tensão efetiva radial após a dissipação das foropressões, e aqui a tangente do ângulo de atrito entre o solo e a estaca. Então, a gente observa que o valor do KC, que multiplica aqui a tensão efetiva vertical, ele é muito importante para a boa definição do atrito. E ele é função do OCR, né? Quanto maior o OCR, maior o valor do KC. Ele é função também do H sobre R, quando H é aquela profundidade que nós já vimos, né, em relação à ponta da estaca.
é o nível onde eu estou calculando o atrito em relação ao ponto da estaca, e aqui é a sensibilidade da argila. Então, nós temos aqui, né, a correlação que eles chegaram para o KC, né, o valor do H sobre R, no mínimo, deve ser considerado 8, e o fato deles recomendarem que a camada seja dividida em várias subcamadas, umas 15 subcamadas, faz com que o OCR também tenha que ser conhecido ao longo da profundidade. Então, o que, que eles recomendam fazer? Quando a gente tem, então, o S1 sobre sigma linha V0 do solo normalmente adensado, se a gente tem ou o inside vein ou o CPTU para poder expressar o S1 sobre sigma linha V0, né, conhecendo esses dois, a gente obtém, então, o OCR ao longo da profundidade. Então, eu observei que a boa avaliação do OCR é muito importante para o cálculo do KC. A gente observa aqui o OCR nessa parcela e o OCR novamente aqui. Bom, no caso de não se dispor do valor do delta, eles recomendam aqui, né, em função do índice de plasticidade, os autores recomendam, obtém-se aqui um valor de bom ajuste para o valor de pico, né, e um bom ajuste para um valor residual. E eles recomendam, então, obter um valor entre o delta de pico e o delta residual. O método do WA é mais simples, né? Observem que ele não considera aqui o valor das tensões, né, atuantes no maciço, ele considera apenas a resistência de ponta, né, corrigida do piezocone, e aqui a questão da profundidade do ponto onde eu estou calculando a tensão em relação à ponta da estaca. Para poder aplicar em argila, eu escolhi esse exemplo aqui, que foi uma tese de doutorado do Alves, em 2002, da COP, orientada pelo Francisco Lopes. Eu ajudei um pouquinho lá na orientação. Ele cravou uma estaca que era um revestimento do SPT. Então, o próprio martelo aqui do SPT foi responsável para dar energia dinâmica para ele fazer o ensaio de carregamento dinâmico, que ele fez ao longo do tempo usando três alturas de queda diferentes do martelo, 15, 30 e 45 centímetros. Ele fez o estudo do CAP-WEP, né, o Alves, com dois modelos diferentes do solo e também comparou com a solução analítica do Randolph e Rowe para a dissipação da paropressão. São duas curvas aqui, uma que o G sobre S é 50 e outra com G sobre S de 100, porque o do Sarapuí, né, essa estaca foi gravada no Sarapuí, tá entre esses dois valores aqui. E vocês observem, então, a concordância que houve entre o acréscimo da resistência lateral dessa estaca modelo com a dissipação da paropressão, né, pela solução analítica do Randolph. Ao final, ele fez, então, uma prova de carga estática. Essa prova de carga estática atingiu uma carga total de cerca de 7 kN. Ele calculou, para a parcela de atrito, ele verificou como a estaca era instrumentada, 6,3 kN, e a parcela de ponta, 0,7 kN. Então, nós fomos, então, aplicar esses resultados, né, para o método ICP, né, na argila mole do Sarapuí, em que nós conhecemos as características geotécnicas. Então, o valor do KC, né, nós obtivemos, em função da sensibilidade da argila do Sarapuí, é 5. O OCR, como nós dissemos, a gente dividiu a camada em várias subcamadas, com o valor do SU sobre sigma linha V0, normalmente adensado, de 0,28 no Sarapuí. Nós tínhamos o valor do SU do VEN com a profundidade, então foi fácil obter os valores do OCR ao longo das várias subcamadas. Bom, a única coisa que a gente não tinha era a tangente do ângulo de atrito entre o solo e a estaca. Mas nós pesquisamos, então, a tese do Ortigão em 80. Ele considerava um filinha do solo de 25 graus da argila do Sarapuí. E, mais recentemente, a tese do doutorado do Aguiar, ele recomenda até 29 graus o filinha do Sarapuí. Para o delta, né, que é a estaca solo,
a estaca metálica, né, é comum a gente diminuir 5 graus em relação ao filinha do Sol. Então, o que foi feito aqui? Foi variando de 25 graus, que era o valor do ortigão, até 29 graus, que é o valor mais recente do Aguiar. Então, nós tínhamos aqui o valor calculado do atrito lateral, desprezando o trecho superficial de 80 centímetros, tinha sido muito amolgado, e então a gente observa que com o filinha correspondente ao 29 graus, a gente obteve exatamente o valor medido. E aqui nós comparamos com os outros métodos, né? Aqui tem o método ICP, o método UWA, o método AOC Veloso, no caso do Ecuri Quaresma, como ele é função só do SPT, para o atrito lateral, ele dá o SPT sobre 30 mais uma tonelada por metro quadrado, que são 10 kN por metro quadrado. Então, no caso da argila mole, o SPT não tem sensibilidade, né, valor zero, então ele fica um pouco bem além dos outros. Então, aqui a gente tem o valor medido, 6,3 kN, o valor do ICP, que variou de 5 a 6,3, dependendo do filinho adotado, o WA 5, o AOC Veloso 8,4 e o Decuri Quaresma, que ficou um pouco distante por conta, né, da adesão de 10 kN por metro quadrado. Em relação agora à resistência de ponta, nós vamos também comparar com a estaca do Sarapuí. O método ICP considera, para um carregamento não drenado, a resistência de ponta como 80% da resistência do cone corrigida, né? O carregamento drenado, a resistência é maior, 1,3. O método do UWA recomenda 50% da resistência de ponta do cone. O AOC Veloso seria a resistência de ponta sobre F1. E o DQ seria zero, porque o SPT sendo zero, a resistência de ponta pelo método seria zero. E a teoria clássica, né, nos mostra 9 vezes o valor do SU. Então, para a profundidade em que a estaca foi embutida, 4,5 metros, nessa profundidade a gente tem o valor do SU, o valor do QET, né, nos vários ensaios lá do Sarapuí, e a gente pode comparar, então, o valor medido da parcela de ponta com a teoria clássica, que foi o que mais se aproximou, o método ICP, o método WA e o método do AOC Veloso. Então, todos ficaram mais ou menos bem pequenos, né, como teria que ser mesmo que a resistência de ponta na argila mole costuma até se desprezar. Bom, agora a última parte é a importância da avaliação do desempenho na redução das incertezas. Bom, então aqui em relação à segurança dos projetos, no caso, né, dos projetos, a gente pode considerar 3 enfoques diferentes. O Work Stress Design, que é o da carga admissível, é baseado no fator de segurança global, que é o processo mais antigo e a alternativa ainda mais utilizada na norma de fundações. O Load and Resistance Factor Design, como é chamado nos Estados Unidos, e valores característicos e fatores de segurança parciais, como é utilizado, nomeado na Europa, né, considera o fator de majoração das cargas e o fator de minoração das resistências, que é o enfoque alternativo da norma brasileira de fundações. E nós temos ainda o Reliability Based Design, que é baseado nos conceitos de confiabilidade, que emprega uma probabilidade de ruína aceitável ou índice de confiabilidade aceitável. Esse enfoque aqui ainda não foi incorporado à norma de fundações, mas ele é considerado na literatura o mais robusto, o que tem a capacidade, é o único, né, que tem a capacidade de contemplar o que é imprevisível, ou seja, as incertezas. E por que que ele é tão considerado, né, como mais rigoroso e mais completo entre os métodos? Porque ele contempla a incerteza dos parâmetros geotécnicos, a variabilidade do perfil estratigráfico, as incertezas do modelo de análise, as incertezas no uso das correlações, que inclusive as correlações vão alimentar também o modelo de análise, e é, portanto, um projeto mais robusto. O principal problema prático da utilização desse enfoque é que, em geral, a informação estatística em relação à acurácia dos diversos métodos de análise não são conhecidas, e também as incertezas em relação aos controles,
aos controles, né, dos diversos tipos de estacas também não são conhecidos. Então, as pesquisas e estudos realizados neste tema, eles têm por objetivo exatamente preencher essas lacunas para permitir a difusão do método de confiabilidade no projeto das fundações. Os principais conceitos da análise de confiabilidade é que todas as previsões são sujeitas a incertezas. Às vezes, a gente tem um fator de segurança muito favorável, então a gente não se preocupa muito, acha que não vai ter problema, mas, na verdade, todas as previsões elas vão ter suas incertezas, só que nem sempre a gente as conhece. Então, face às incertezas, não é viável, do ponto de vista prático ou também econômico, de garantir uma absoluta segurança ou um bom comportamento em serviço de uma forma absoluta. E a segurança ou o bom comportamento em serviço só pode ser garantido em termos de probabilidade de que a resistência disponível seja adequada a suportar os carregamentos máximos durante a vida útil do empreendimento. Tá? Então, esse exemplo aqui eu coloquei, mas todo mundo já conhece, né? Duas obras que têm o mesmo fator de segurança, porém, uma tem baixa incerteza e a outra tem muito alta incerteza. Então, numa análise determinística, nós temos as propriedades mais prováveis do solo, as cargas e condições de drenagem, a geometria, né, em valores unitários, temos um modelo idealizado do matemático para o que a gente vai prever e, por exemplo, o fator de segurança, que no caso de fundações seria a capacidade de carga dividida pela carga atuante. Então, o critério de aceitação do projeto é se o fator de segurança é maior do que o valor aceitável. Numa análise probabilística, a gente tem que conhecer a função densidade de probabilidade das propriedades do solo, das cargas e das condições de drenagem, mesmo da geometria. Nós temos que incluir aqui, né, um método probabilístico que considere, né, aquele método de previsão que nós estamos adotando, desenvolver ele em método probabilístico, e aqui nós temos, então, como resultado, não um valor da capacidade de carga, mas sim toda a curva de densidade, né, de probabilidade de ocorrência, então, da capacidade de carga. A gente tem não só o valor médio, que é o mais provável, como o desvio padrão, que é a raiz quadrada da variância. Então, com a margem de segurança, nós podemos calcular uma probabilidade de ruptura ou o índice de confiabilidade, que ele está relacionado à margem de segurança, à variabilidade da capacidade de carga e à variabilidade também do carregamento. E o critério de aceitação do projeto é se o meu beta, que é o índice de confiabilidade, é maior do que o beta aceitável ou a probabilidade de ruptura é menor do que a probabilidade de ruptura tolerável para aquele tipo de fundação. Vamos agora comparar o método observacional e o método que nós chamamos de atualização bayesiana. Um aspecto importante das obras de fundações é que a execução não segue exatamente o esperado. As mudanças podem acontecer e normalmente ocorrem, né, por exemplo, no comprimento executado das estacas. E esses efeitos depois não são novamente checados no projeto. Então, essas ocorrências elas reforçam a importância e a necessidade do método observacional de PEC, né, introduzido em 69, que faz uso do mesmo pensamento da análise bayesiana. Só que o método observacional é um método apenas qualitativo e a análise bayesiana nos permite um tratamento quantitativo. Então, entre as etapas do método observacional de PEC, né, resumindo aqui, está o estabelecimento das condições de projeto mais prováveis, né, a medição de grandezas a serem observadas e avaliadas durante a execução, as condições reais, e modificação ou adaptação do projeto original de forma que se ajuste às condições obtidas na natureza. Whitman, em sua Terzaghi Lecture de 1984, ele comenta que a atualização bayesiana se refere a um método de atualizar a probabilidade de um dado evento
à medida que informação adicional é obtida. Ele diz que a atualização bayesiana pode ser vista como a formalização do enfoque observacional de Beck. Lacasse, em 2016, ela diz que o teorema de Bayes provê uma estrutura que permite a atualização de uma primeira estimativa com uma nova informação. E diz também que o teorema de Bayes é essencialmente uma forma de se ajustar à opinião de uma pessoa, né, à luz de novas evidências. E diz que, na realidade, a atualização de Bayes é uma ferramenta feita para geotécnicos, uma vez que muito do trabalho do geotécnico, que o geotécnico faz, é um pensamento bayesiano. Então, a Lacasse mostra, em 2016, em outros trabalhos também anteriores, ela mostra esse exemplo bem interessante de uma plataforma offshore, né, das fundações da plataforma, cujo projeto foi em 75, e naquela ocasião se obteve uma distribuição estatística da capacidade de carga com informações limitadas da interpretação dos dados geotécnicos e as incertezas sempre comuns no método de cálculo. Então, a primeira avaliação foi essa curva aqui, bem achatada, mas que, em termos do projeto determinístico, ela apresentava um fator de segurança 1,79, que era maior do que 1,5, que era o mínimo, né, necessário. 20 anos após a execução da plataforma, houve um acidente, um impacto de um navio, mais informação foi disponível, como os registros do número de golpes durante a cavação das estacas, foi feita uma amostragem muito cuidadosa do subsolo, realização de ensaios cuidadosos de laboratório, também ensaios de campo, e, além disso, o modelo de cálculo usado em 75 já tinha sofrido correções e estava muito mais refinado. Então, foi realizada uma segunda avaliação da distribuição estatística da capacidade de carga a posteriori, né, que indicou menores variabilidades em relação à distribuição estatística original. Então, a nova distribuição, né, apesar de mostrar um fator de segurança menor, né, 1,4, do ponto de vista determinístico, nem seria adequado, né, porém, a probabilidade de ruptura muito menor do que a distribuição anterior, né, que seria 10 a menos 4. Então, o que que ela recomenda? Que o ideal é calibrar o fator de segurança de forma a garantir uma probabilidade de ruptura alvo, por exemplo, 10 a menos 3 a 10 a menos 4. Então, o que consiste a atualização bayesiana? Então, ela se inicia com a distribuição estatística a priori, que é estimada a partir das informações geotécnicas disponíveis por ocasião do projeto. Com novas informações, ocorre, então, a possibilidade de estabelecer uma distribuição que nós chamamos de verossimilhança, com registros reais de execução ou com ensaios realizados, por exemplo, ensaio de carregamento dinâmico, que, em geral, começa logo no início da obra, né? A aplicação do teorema de Bayes, né, se trata, então, de combinar essas duas funções, né, de densidade de por exemplo, de capacidade de carga na ruptura, né, a priori e a verossimilhança, e a combinação delas nos fornece uma outra distribuição que a gente chama de distribuição atualizada. A ideia central, então, é que com mais informações, né, que são reveladas na função de verossimilhança a partir dos resultados do ensaio, né, ou de cravação, com mais informações, as incertezas são reduzidas e o risco de ruptura ele é reduzido. Então, o enfoque de base nada mais é do que a aplicação dos conceitos de probabilidade condicional que a gente aprende em estatística, né? E aqui, né, só um detalhezinho, a gente pode, então, a partir da probabilidade anterior, que é a priori, combinar aquela probabilidade relativa à nova informação, que é a função de verossimilhança, e, com isso, adotar um fator de normalização ou fator de ponderação e obter uma probabilidade posterior, que é chamada também a posteriori ou atualizada. No caso de ter distribuição normal, gaussiana, nós temos aqui, então, o exemplo da distribuição a priori,
a distribuição de verossimilhança, nós podemos, então, combinar os valores de média e variância dessas duas distribuições e obter a distribuição A posteriori, que eu vou ter, vai me fornecer uma menor incerteza. Então, para a distribuição normal, vocês, aqui a Lacasse mostra como é que a gente obtém o valor médio atualizado, né, em função da média a priori vezes a variância da verossimilhança, mais a média da verossimilhança vezes a variância a priori, a somatória aqui das variâncias, e aqui, para obter a variância da atualizada, basta pegar a média da priori multiplicada pela variância da verossimilhança e aqui também somar as variâncias. Vrouw van Velde, não sei se é bem assim que pronuncia o nome dele, é um autor holandês que ele tem um trabalho que eu achei muito interessante, em 92, que ele mostra inúmeras possibilidades da atualização bayesiana na área de fundações. É muito interessante esse trabalho. E ele diz, conclui, que a análise de casos pode trazer o desenvolvimento de controles executivos mais adequados e maior economia nos projetos. Então, esse tema tem sido um tema de pesquisa que nós temos trabalhado muito na UERJ, já temos 8 dissertações desenvolvidas, né? A primeira foi de Cabral, 2008, e a última, Nietzsche, 2018. O Nietzsche, na verdade, nem é da UERJ, ele é da COP, ele era orientado do Márcio Almeida, e eu, então, auxiliei na orientação. Bom, eu gostaria de mostrar muitos casos, são todos diferentes, interessantes, mas, por conta do tempo, eu vou mostrar, então, apenas o último resultado. Então, o que o Nietzsche fez? Ele determinou uma região representativa, né? Numa obra de estação de tratamento de esgoto de São Gonçalo. Aqui a gente tem, então, ele fez um perfil em diagonal, né? Nós temos aqui esse perfil. Ele tinha, então, vários ensaios, né? Vários ensaios. Então, aqui a gente vê no perfil, né? Aquele pacote superficial de argila mole. Aqui a gente tem uma camada de areia de medianamente compacta, e aqui o solo residual e, finalmente, a rocha, que nem foi caracterizada, porque só teve sondagem à percussão. Então, o que ele observou? As profundidades das estacas, né, que eram 645 estacas, nessa região aqui em azul, que ele estudou. Então, as estacas tinham profundidades que variavam de 13,5 metros até 21,5 metros. Quer dizer, isso é o default, né, na área de fundações. A gente tem aqui uma profundidade média, né, a gente prevê a profundidade em função de algumas sondagens, mas são centenas de estacas. Então, cada uma vai ter, né, o terreno resistente numa cota diferente. Bom, aqui, então, em geral, quando a gente orienta essas teses, os alunos escolhem pelo menos 2 métodos de cálculo para fazer a distribuição a priori. Em geral, um método semi-empírico e um método teórico. Então, ele escolheu o Alckmin Veloso e o método de Wessel. Então, ele tinha 46 ensaios, né, da SPT, e pelo fato dele ter muitas estacas, quer dizer, outros trabalhos focavam numa estaca específica. Então, pegava aquela estaca, pegava o método de previsão, fazia toda a determinação pelo first order, second moment, né? Aquelas funções, né, através da série de Taylor, né? E ele, então a gente tem vários nessa linha. Mas no caso dele, como ele tinha muitas estacas, ele preferiu fazer o seguinte. Então, ele tinha aqui os 46 SPTs, para cada profundidade ele calculou a função densidade e probabilidade do SPT, né? Ele tinha o valor médio menos um desvio, o valor médio mais um desvio. Então, para cada uma das estacas, cujo comprimento, a cota de base variou bastante, ele calculava a partir da média, média menos desvio e média mais desvio. Ele fez isso para o método Alckmin-Veloso e também para o método do Wessel, né? Que aqui a gente, no método Wessel, que em vez da tensão efetiva vertical, é a tensão efetiva média. E o valor do N sigma, em vez de ser apenas função do filinha, é função também do índice de rigidez do solo, que
que é a função de parâmetros também de compressibilidade e daqui de resistência. Então, ele usou correlações, né? Ele procurou, então, calibrar o SPT em função do padrão internacional e utilizar várias correlações interessantes da literatura técnica. Então, aqui uma foto da obra mostrando, né, a emenda das estacas, ele crava um elemento, depois emenda o outro. A priori, né, a estimativa a priori, ele considerou a ponta como embuchada e o atrito lateral só o atrito colado, né, o perímetro colado. E aqui ele obteve, então, a priori, né, pelo método Ock Veloso, que deu uma distribuição normal direitinha, e o método do Vese, que ele observou um conjunto de estacas, uma densidade grande de estacas, entre 2.500 e 3.000 kN. Né? Não vou entrar nesse detalhe aqui, ele explica direitinho na tese, mas a gente também pode observar aqui, quando ele compara o Ock Veloso com o Vese, que mostrando que o Vese deu 37% a mais do que o método Ock Veloso, e aqui a gente vê que entre 2.500 e 3.000 há uma concentração grande, né, de pontos em que, né, só variou esse trechinho aqui, variou lentamente no Vesic, enquanto o Ock Veloso ele foi distribuído numa faixa de resistências maiores. Bom, para escolher a função de verossimilhança, o ideal seria usar a equação da onda, né, que é mais refinado para o cálculo, uma retroanálise de cavação. Mas como eram 645 estacas, o que o Nitschke fez? Ele pegou os ensaios de carregamento dinâmico que ele já tinha disponível e verificou, né, aquelas estacas contempladas com ensaio de carregamento dinâmico tinham também os registros de recravação. Então, com os registros de recravação analisados pelo GRL-WIP, que é o Programa de Equação da Onda, pela fórmula dinamarquesa, que é uma fórmula simples, e pela fórmula também de cravação de Schelles-Aoki, que é outra fórmula simples, o que, que ele observou? Que o valor do Schelles-Aoki, para chegar no valor medido na prova de carga, eu teria que multiplicar por 8%. A dinamarquesa por 5%. E o GRL-IP também pelo mesmo 5%. Então, para que fazer usar um método refinado, que seria impraticável para 645 estacas, se a gente pode usar a fórmula dinâmica? Então, ele usou para verossimilhança a fórmula do dinamarquês, em que ele entra com a nega, né? A maior variância é o valor da eficiência do martelo, né? Então, o que, que ele fez? Ele pegou a eficiência média das provas de carga, menos um desvio, mais um desvio, e fez três cálculos para cada uma daquelas 645 estacas. Então, ele tinha uns 2 mil dados, né, a partir da nega. A mesma coisa ele fez com o repique, o valor do K, né, ele tinha medido, o C3 também pouco variou nas provas de carga, então ele adotou um valor médio, e esse valor do alfa, que tem a ver com a transferência da carga entre o atrito e a ponta, ela é a maior incerteza. Então, ele também estudou, né, a variação, considerou a média menos um desvio, a média mais um desvio, para obter, então, as funções de verossimilhança. Então, o que, que ele observou? Ele observou uma boa representação pela curva normal para ambos os métodos, tanto o Dennis, a fórmula do Dennis, como a fórmula do Schelles-Aoki. O Schelles-Aoki e o Dennis variaram, em média, apenas 8,5%, enquanto as duas funções a priori tinham variado em 37%. O coeficiente de variação, né, do Dennis, né, a forma do dinamarquesa e a forma do Schelles-Aoki foi de cerca de 18% e 17%, enquanto, né, a priori chegou a variar, né, de 27% para o Ock Veloso a 31% no caso do Vesco. Depois, o que foi feito? Utilizou-se aquelas fórmulas que a gente mostrou anteriormente, né, combinando-se a distribuição a priori com a verossimilhança para fazer a atualização. Então, como foi utilizada? Foram utilizadas duas funções, né, a priori, dois modelos a priori, Ock Veloso e Vesic, e duas funções diferentes de verossimilhança, a gente teve quatro atualizações. Então, a gente observa aqui que, uma vez atualizados, os valores médios, eles tiveram uma variação muito menor do que a fórmula a priori, né, os métodos a priori, também a verossimilhança. E, além disso,
o coeficiente de variação, que é a incerteza, diminui ainda mais, porque é uma distribuição que leva, né, tem a vantagem de usar os valores que foram obtidos na natureza, né, com o repique e as negras. Bom, agora a gente tem o problema do setup, porque as provas de carga elas foram realizadas 220 dias após o final da gravação contínua. E os dados que a gente tem de neg e repique para todas as estacas corresponde apenas ao final da gravação. Então, para aquelas da prova de carga, o que foi feito? Foi feita uma comparação entre os registros, né, a carga de ruptura obtida pelos registros que eram do final da cravação contínua, com a prova de carga que foi feita cerca de 200 dias após a cravação. Então, o que a gente obteve? O método de Schelling-Zaok foi 20%, precisava ser multiplicado por 20, né, por 1,2, desculpe, para obter o valor medido, o DENIS 1,17 e o GRIP 1,22. Isso fazendo o ajuste, né? Ajuste da reta passando pela origem. Se nós simplesmente colocarmos aqui os valores da relação do Q, né, capacidade de carga com registro da prova de carga, recravação, e ao final da cravação contínua, a gente obtém para cada um desses métodos, né, em média, o Schelling-Zaok mostrou 24% de resistência a mais, né? Seria o valor do setup 24%, aqui 20% e aqui 23%. Então, eu peguei também daqui e considerei aqui uma média, né, de 20% para o cálculo que nós vamos mostrar em seguida. Então, nessa tabela aqui, estão assim resumidos todos os resultados aqui da dissertação do Juliano, né? Tem os cálculos que ele fez por Ock, Veloso e Vesic, o valor médio, o desvio padrão, o coeficiente de variação. Aqui são as fórmulas dinâmicas que consistiram, então, da função de verossimilhança, Schelling-Zaok e a fórmula de Denis, com coeficientes de variação correspondentes. Aqui os valores atualizados. Então, ele tem o Ock, Veloso atualizado por Schelling, o Vesic atualizado por Schelling. Aqui ele já tem o Ock Veloso atualizado pela fórmula dos dinamarqueses e o Vesic atualizado pelos dinamarqueses. E aqui o valor, né, do CAP-UEP, a média, né, para todas as provas de carga que foram executadas, estágio de carregamento dinâmico. Só que esses ensaios aqui foram após 200 e poucos dias. Então, o que que fizemos aqui? A prova de carga estática, né, uma só que pôde ser extrapolada, e pelo valor da norma, ela daria um valor de ruptura de 2.160 kN. E se a gente pegar a média dos ensaios de carregamento dinâmico, a gente tem 2.615 kN. Se a gente fizer, então, a redução de 20% em relação ao setup, a gente teria, para o final, né, da cravação, a gente teria o valor de 1.800 a 2.170, com uma média de 1.990. Se nós compararmos essa faixa de variação dos ensaios com a faixa de variação da atualização, a gente observa que a faixa de variação da atualização é ainda menor do que aquela indicada pelos ensaios. E o valor médio é muito próximo. Então, o que nós fizemos em seguida? A gente considera, então, um valor de coeficiente de variação de 12%, né? Partindo, então, da carga de ruptura média atualizada de 1966, vezes também o valor do setup, que a gente quer agora o valor a longo prazo, esse valor a longo prazo de capacidade de carga com a variância, né? Com o coeficiente de variação de 12%, se nós admitirmos que o carregamento é permanente, não tem variação de cargas, na estrutura, a gente obtém uma probabilidade de ruína de 10 a menos... Não, se a gente fixar, desculpe, a probabilidade de ruína em 10 a menos 3, que é usado em fundações, né, e beta correspondente, que é 3,09, a gente pode calcular o fator de segurança. Então, nós encontramos um fator de segurança global de 1,6, como a gente viu que
a Lacasse recomenda, a partir da probabilidade de ruína, você pode calcular, calibrar o teu fator de segurança. Se a gente pegar, então, a carga de ruptura, dividir pelo fator de segurança global de 1,6, a gente conta a carga de trabalho, que é menor do que aquela carga admissível estrutural do catálogo lá da Assumidos. Mas se eu não estiver muito confortável, né, com uma carga estrutural dessa natureza, se eu quiser colocar uma tensão admissível no aço de 175 megapascal, eu obtenho uma carga de projeto de 1.200 kN, o fator de segurança global vai ser igual a 2, né? E assim como eu posso calcular o fator de segurança a partir do beta, eu posso, a partir, né, calcular o beta a partir do fator de segurança e da variabilidade. Então, a gente encontra um beta de 4,10 e uma probabilidade de ruína de 4 vezes 10 a menos 5, certo? Quer dizer, aqui é um projeto muito mais seguro do que esse aqui, mas esse aqui já estaria bem razoável. Bom, então, como conclusões, a gente gostaria de ressaltar que a gente deve procurar aferir com ensaios em modelo reduzido ou com ensaios de carregamento dinâmico e provas de cargas em escala natural a acurácia e a incerteza dos modelos de cálculo a priori, seja os modelos existentes, seja também contemplando os modelos mais avançados, visando o quê? Contribuir para o enfoque de projeto, então, de confiabilidade. A gente deve destacar sempre ao dono da obra que a importância, é muito importante a qualidade das investigações de campo e laboratório. Com maior concentração de ensaio nas regiões onde ocorra maiores carregamentos e também se tenha uma maior incerteza dos parâmetros do solo. A melhor qualidade das investigações, ela vai resultar tanto na redução das incertezas das correlações, né, que, como eu disse, ainda são muito utilizadas, né, em fundações, impactando na acurácia e nas incertezas da previsão a priori. Nós devemos também investir tempo e recursos nos registros de campo, que consistem, né, da amostragem, né, da natureza, como a NEGA, o repique de todas as estacas, como a norma de fundações já estabelece, bem como ensaios de carregamento dinâmico na quantidade exigida e também a prova de carga. Quer dizer, quanto mais a gente realiza os ensaios, menores as nossas incertezas. Então, às vezes, muita gente, quando tem muita estaca, costuma reduzir o número de ensaios e isso realmente não contribui para que a gente melhore, né, a nosso conhecimento dos riscos. E outra coisa é a importância da qualidade da execução. Não adianta nada um projetista super consciencioso se a execução não for de boa qualidade. E também devemos avaliar o desempenho dos demais tipos de estacas. A gente tem estudos em estaca pré-moldada, estaca raiz, estaca metálica, né? Mas existem outros tipos de estacas e a gente precisa gerar, então, novos controles, novas funções de verossimilhança ou até melhorar, né, as funções dos controles existentes. E também, finalmente, documentar e analisar os casos de obra visando preencher essas lacunas do conhecimento das incertezas que a gente não conhece, permitindo, numa próxima revisão da norma, ela acabou de ser revisada, mas daqui a alguns anos pode sofrer outra revisão, e para que possa ser incluído o enfoque da confiabilidade, né? Já que ele é considerado mais robusto, mais completo, né? E que permite, então, conhecer de fato os riscos e, portanto, reduzir os custos das fundações. Então, é isso. Agradeço a atenção de todos. Muito obrigada pela oportunidade. Parabéns, Bernadette, pela excelente apresentação, super elogiada, né, nos comentários que estão acompanhando, e digna de Hamilton Vargas, né, que desperta a atenção e a curiosidade dos jovens e também agrega conhecimento aos mais experientes. Temos aí muitas questões a serem discutidas agora. Então, eu convido a professora Neuza Mota para a coordenação dos debates, agradecendo imensamente a sua participação e ressaltando mais uma vez a sua importância na associação. Muito obrigada.
Obrigada, Ana Cristina, pelas palavras. Professora Bernadette, né, boa noite, não podia ser diferente. É, excelente professora, excelente pesquisadora, são vários elogios aqui ao seu trabalho, representando aí a mulher geotécnica nesses 70 anos de ABMS. Parabéns, ABMS, né? Eu falo ABMS, aniversário da ABMS, mas nós, mulheres geotécnicas, que ganhamos o presente com esta live, com o tema de fundações, e como presidente da Comissão Técnica de Fundações, eu também trago, quero parabenizá-la, né? Trago o abraço dos colegas da comissão, e quero que todas as mulheres que estão agora participando conosco se sintam também representadas e homenageadas. Professora Bernadette, são várias perguntas aqui. Eu vou começar pela pergunta do Felipe Cruz. Ele pergunta, qual a sua opinião sobre as provas de carga antes do início da obra para validação de premissas de projeto? O que esses dados melhorariam nessas análises? Então, eu gostaria de ter apresentado outras pesquisas, né? Como eu falei, foram 8 teses de mestrado defendidas, e uma delas exatamente analisou isso aí, né? Nós pegamos um banco de provas de carga grande, né, e fizemos 2 simulações. Né? Vamos imaginar que essas provas de carga tenham sido feitas antes da obra, ou seja, antes, né, durante a execução do projeto. Então, se isso é feito, a norma nos permite, né, usar um fator de segurança 1.6 menor, né? Desde que sejam provas de carga levadas até um certo valor, prova de carga estática, tem lá os comentários da norma. E vamos fazer também outra premissa, imaginando que essas provas de carga todas tenham sido utilizadas ao final para verificação de desempenho, tá certo? Uma foi utilizada ainda para corrigir os modelos de cálculo, e a outra teria, o outro conjunto, né, na outra simulação, foi um exercício que nós fizemos, na outra simulação elas teriam sido utilizadas como para avaliar o desempenho da obra. Então, o que, que se observou, né? Então, no primeiro caso, a gente, então, pôde logo corrigir os valores, né? Por exemplo, o arco veloso, o valor do F1, F2, tal, né? A gente pode corrigir esses fatores executivos e fatores de escala para melhor se adaptar às provas de carga. Então, o que, que nós observamos? Nós observamos, no final, que o fator de segurança 2 em relação às provas de carga feitas ao final, como avaliação de desempenho, era equivalente ao fator de segurança 1.6 em relação às provas de carga feitas antes, né, do projeto, porque assim elas teriam menos incerteza, não é isso? Que a gente poderia corrigir o modelo de cálculo. Mas isso aí, nós achamos, inclusive, a gente concorda até com a OCC, que coloca no livro dele. A questão do 1.6, ela funcionou bem, porque nós tínhamos um conjunto de provas de carga, nós podíamos trabalhar com estatística, tínhamos uma média. Se eu pegasse, por exemplo, uma das provas de carga daquele conjunto, 1.6 seria um valor temerário. Se eu pegasse um valor, né, de uma prova de carga que por acaso deu um valor maior, se eu dividisse por 1.6 e usasse em toda a obra, isso aí não é razoável. Então, viu, Felipe, eu achei sua pergunta muito interessante, porque, de fato, se você tiver um conjunto de provas de carga feita no início da obra, né, de tal forma que você possa fazer um tratamento estatístico, eu creio que o 1.6, conforme esse trabalho pôde mostrar, ele foi exatamente compatível, né, antes da obra, né, 1.6, a prova de carga feita a priori, foi compatível com o fator de segurança global de 2, como avaliação do desempenho. Tá certo? Não sei se eu me fiz entender perfeitamente. Ok, professora Bernadette. O professor, nosso colega Alexandre Guzmão, pergunta como você acha que os diagramas de cravação das estacas poderiam ser usados nessa análise bayesiana? Poderiam ser consideradas sondagens a posteriori? Então, olha, o Francisco Lopes tem um aluno que fez uma tese de mestrado exatamente
dessa forma. Ele usou o diagrama de gravação, né? Porque o que é o diagrama de gravação? É como se fosse um SPT numa escala diferente, né? E também, quer dizer, tem diferença. Tipo, o SPT é sempre, o amostrador está lá, né, no fundo do furo e só tem ali a resistência ao longo do amostrador. Na estaca tem todo o atrito lateral. Mas esse trabalho do orientado do Francisco Lopes, que eu tive a oportunidade de estar na banca, eu achei muito interessante, porque ele justamente mostra como é que nós podemos usar o diagrama de gravação, né? Que é o diagrama é o quê? É aquilo que os autores comentam, que é como se fosse uma amostragem do estado da natureza. Então, é um elemento muito importante, né? Eu me lembro, quando eu trabalhava na Franck, o trabalho da estagiária, entre outras coisas, era analisar os diagramas de gravação. E eu me lembro bem que tinha lá um critério do professor Dirceu Veloso de que, quando tais fórmulas dinâmicas não davam bom resultado, tinha um tal processo 2, eu não sei se o Aoc está aí presente, ele deve lembrar disso, né? O pessoal que foi da Franck. Existia um processo 2, toda vez que o critério de nega não dava um resultado satisfatório, né, a gente tinha que usar o tal processo 2. E o processo 2 nada mais era do que um estudo da capacidade de carga, exatamente imaginando que a estaca fosse a cravação, o diagrama inteiro de cravação fosse o nosso, a nossa investigação de campo, né, para a gente usar aquele resultado. Eu acho até bem interessante esse aspecto, que eu me lembro, assim que eu me formei, que eu fui trabalhar na Franck, a gente usava o fator de segurança 2 para todas as obras, para todas as estacas. E quando tinha estaca mega, né, a estaca mega, o fator de segurança era 1,5. E achava estranho, mas por que a estaca mega é 1,5? Depois a gente entende, quer dizer, na estaca mega, a gente mede a carga de ruptura de cada estaca. Você só para quando a carga é 1,5 vezes a carga do projeto. Então, você tem uma prova de carga em cada estaca. Então, atualmente, eu já acho até que esse 1,5 talvez seja excessivo, né? Se a gente fizer um estudo de variabilidade, a gente não vai ter variabilidade, porque se o fator de segurança de todas as estacas for 1,5, que a gente vai cravar até 1,5 vezes a carga de trabalho, né? Eu acho que a probabilidade de ruína de uma estaca mega, não sei se a gente pode dizer em zero, né? Mas seria muito, muito reduzido, né? E aí, nesses ensaios aí de carregamento dinâmico, o Guzmão continuou perguntando, foi feita uma mobilização máxima, da máxima resistência em cada ensaio? Houve ruptura geotécnica de fato? Não, esses ensaios dinâmicos, na verdade, o que, que se faz? São vários níveis de carregamento, né? E ele pega para fazer o CAPWEB só aquele correspondente à maior energia transferida, tá certo? Então, em geral, quando você tem uma energia transferida muito grande, né? É aquela história que o AOC explica bem. Você tem a energia que é consumida na deformação elástica da estaca, ela carrega e depois descarrega, né? E tem energia que faz um trabalho, né, de penetração. Então, quando a energia é autossuficiente para ter um elevado trabalho de penetração, a gente pode dizer que chegou à ruptura. Ah, então, essas provas de carga todas, em geral, nesse caso aí, chegaram à ruptura. Uhum. O Carlos Medeiros está perguntando, professora Bernadette, todos os métodos apresentados são baseados em sondagem, tá? Que amostram o quê? O ponto, e não o todo. Isso. Mesmo as análises probabilísticas apresentadas são dependentes da amostra, ou seja, da sondagem. Por outro, todos os ensaios de campo e laboratório têm a sua essência e energia. Por exemplo, o SPT, a energia potencial, o CPT, a energia cinética. Então, por que não levar o controle de energia para controlar a capacidade de carga e cota de ponta das estacas, como acontece no caso das estacas cravadas e, mais recentemente, nas estacas tipo hélice? Isso não facilitaria também a aplicação de conceitos probabilísticos, como probabilidade de ruína defendida pelo professor Aoc? Então, eu acho que são dois pontos diferentes. Uma coisa é a capacidade de carga, né? A gente pode estudar a estaca individualmente, né, numa região representativa, e variar os ensaios. E estudar cada estaca individualizada, né?
eu não tive tempo de mostrar outros resultados. A gente tem outros resultados nesses trabalhos da UERJ, que inclusive eu conto com o meu colega Marcos Pacheco, que é o professor, inclusive, de análise probabilística, né? Eu, inclusive, fui uma das alunas dele, fiz questão de fazer o curso, e com o curso a gente vai tendo mil ideias diferentes para aplicação, né? Então, nós temos trabalhos diferentes. Tem trabalhos que analisam algumas estacas da obra, né? E são variados os parâmetros. E aí a gente pega os métodos de cálculo. Tem o AOC Veloso, tem o Decuri Quaresma. A gente sempre procura que o mesmo aluno use um método semi-empírico e um método teórico. Até para verificar a importância da escolha do método quando a gente faz a atualização. Muito interessante, que eu queria mostrar a tese do Cabral, mas não houve possibilidade por causa do tempo. Eu até me desculpo se por acaso eu excedi muito tempo aí. Viu, Neuza? Peço desculpas, mas eu estava com mais material que eu tive que reduzir para reduzir o tempo. Então, o que acontece? No trabalho do Cabral, ele verificou dois métodos de cálculo e depois que ele atualizou inclusive pela fórmula, pelo programa de equação da onda, que é muito mais refinado do que uma fórmula de cravação. Então, o que acontece? A verossimilhança, às vezes, ela é tão forte, ela reduz tanto a incerteza, que quando a gente vai atualizar, a estimativa a posteriori que você faz com o método A ou com o método B, que o método tem as suas diferenças, quando você atualiza, simplesmente a diferença do método simplesmente não existe mais. Ele consegue tirar toda aquela incerteza em relação ao método de cálculo. É bem interessante isso aí. Agora, eu acho que o Carlos Medeiros, ele tem uma ideia aí de energia que eu acho extremamente interessante. Eu até vou pedir para ele, se ele puder me passar os dados de uma obra com muito ensaio, né? E aí a gente vai poder, então, porque eu não tenho ainda nenhum caso com estaca hélice contínua, que é muito utilizada, né? E a estaca que tem menos controle executivo, ela acaba tendo mais incerteza, né? Então, ela é mais problemática em termos de incerteza. Uma coisa também que a gente já observou bastante é que quanto mais a estaca pega a carga por atrito, menor é a incerteza também. Tá. Então, as estacas que pegam carga por atrito, elas têm uma incerteza menor em relação do que a estaca que pega a maior parcela pela ponta. Pela ponta. Tá, o Sérgio Paraíso também te fez aqui três perguntas. Ele pediu para lembrar que o diagrama de cravação é em função do tipo de martelo. O martelo hidráulico de alto desempenho é muito diferente do de queda livre convencional. Uhum. E aí ele pergunta se as análises WAP foram realizadas, evidentemente, na fase de projeto, objetivando calibrar o trinômio martelo, solo, estaca, foi isso? Foi na fase de projeto? Não, as provas de carga foram realizadas no início da obra, tá certo? Porque uma das maiores incertezas para se fazer um uso de um programa de cravabilidade é exatamente a eficiência do martelo, né? Então, às vezes, a gente vê que a eficiência é um dado que varia muito. Outro dia, por exemplo, eu vi um trabalho na SE que quando eu vi, calculei ali a eficiência, deve ter sido 10% a eficiência. Eu achei, assim, muito reduzida. Nunca tinha visto tão pequena. Mas depois eu pensei, pode ter sido que eles tenham usado uma eficiência muito pequena porque não tenha usado toda a altura de queda disponível para evitar tensões elevadas de compressão e tração na estaca. Pode ter sido isso. Uhum. Né? Mas o que a gente vê de maior variabilidade é justamente a eficiência. Então, eu acho que o ensaio dinâmico realizado logo no início é bom até para que o projetista tenha os dados de eficiência melhor, né, com o martelo que vai ser usado, para ele poder fazer uma estimativa razoável de cravabilidade. Uhum. Certo? Agora, que a gente tenha a energia transferida medida no topo da estaca, né, a gente... Né? Pode fazer, a gente já tem muita coisa, né? Com a energia, né? Uhum. A gente sabe. E aí o Celso,
Olha só, o Celso completou a questão que o Sérgio Paraíso colocou, que seria válido multiplicar o número de golpes dos diagramas pela eficiência do martelo medida no PDA? Ele está te perguntando, seria válido fazer essa multiplicação? Eu não faria, porque a análise de cravabilidade, a gente tem a curva, né, de cravabilidade para um golpe, não é isso? Uhum. Eu não sei por que muitos golpes, eu não tenho ideia ainda, não fiz nenhum estudo nesse aspecto. Pode ser até que, conversando melhor com ele, surja aí alguma ideia. Tá? Eu até agradeço quem tiver ideias diferentes para a gente poder implementar nas teses. Também quem tiver banco de dados, né? Uhum. A universidade sempre não tem muito recurso, né, nos tempos atuais, e a gente está sempre solicitando banco de dados aí para os nossos colegas que atuam, né, em mudações. É, aqui as perguntas são interessantes, porque aí surgem novas pesquisas, né, Bernadette? E aí complementam todo esse trabalho que você está desenvolvendo. É, o Luiz Felipe está te perguntando se todas as análises foram feitas em termos de capacidade de carga. Não seria interessante integrar neste modelo, então, uma atualização bayesiana com base no monitoramento de recalques? Eu acho que essa ferramenta, né, atualização de base, ela é usada em várias áreas da engenharia. Principalmente a geotécnica, porque a gente lida com a natureza, né? Então, para a gente, uhum, os dados da natureza, os dados reais, são muito importantes. Mas ela não está restrita a fundações e nem está restrita à capacidade de carga, né? Existem, por exemplo, muitos trabalhos que atualizam as correlações. Você tem uma correlação existente, né? Você está numa área específica, você pode, então, a partir daquela correlação existente, né, que seria a sua função a priori, em função de dados específicos de um determinado local, você pode atualizar o seu banco de dados. Tem muita coisa a ser feita, né? Quando você lê os livros de estatística, quando eles falam sobre isso, sobre atualização de base, os próprios estatísticos dão uns exemplos muito interessantes. No curso, uhum, por exemplo, do Marcos Pacheco, lá da UERJ, eu já tive a oportunidade de ver os trabalhos que ele manda os alunos fazerem. É, então, ele coloca, olha, me dê aí, né, um exemplo aí da geotecnia que você pode usar essa ferramenta, tá certo? Então, ele faz o próprio aluno se envolver com o assunto e pesquisar e descobrir alguma forma de atualização bayesiana. Quer dizer, atualização bayesiana nada mais é do que o pensamento do método observacional, que é utilizado na área de barragens, né, em todas as áreas da engenharia. Então, eu acho que ela pode ser realmente estendida a muitas outras situações. Tá. O Gentil está te perguntando se você poderia comentar alguma coisa sobre o uso de instrumentação em profundidade nas estacas para melhorar a previsão de comportamento de fundações. Bom, a instrumentação é sempre muito interessante para você poder verificar o que acontece. Se vocês observaram aquele caso que eu dei do Vesic, né? Então, o Vesic deu ali o atrito médio com a profundidade e ele também mostrou para aquela estaca de 3 metros, 6 metros, tal, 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 o atrito ao longo da profundidade. Só que no trabalho dele, que eu já li, reli, para tentar ver onde é que estava, que eu não estava entendendo, como é que ele calculou o atrito local na estaca de 3 metros com tanta acurácia, se ele tinha apenas um instrumento em cada sessão. Então, eu acho que ali ele deve ter usado o bom senso dele, ou ele usou outra ferramenta que não colocou no trabalho, tá certo? Tanto que quando eu fiz a aplicação do método ICP, você observa que o método ICP, embora ele leve em conta, ele contemple a distância entre o ponto onde você está calculando o atrito e a posição da base, no caso das estacas curtas, ali de 3 metros, ele não acertou, né, que o ponto de atrito máximo que ele calculou não se deu exatamente como o Vesic mostra no trabalho. Eu acho, uhum, que aquele primeiro ali foi um pouco de intuição
do Vesic, né? Porque com um ponto apenas de medida, como é que ele ia poder fazer isso? Agora, sem dúvida, a prova de carga instrumentada, né? Quanto mais instrumentos eu colocar ao longo da profundidade, mais eu saberei sobre o atrito local, não é isso? Uhum. A gente tem, em geral, uma ideia do atrito médio, mas para se ter o atrito local, aquelas instrumentações que foram feitas ali, que eu mostro no método ICP e do UWA, foram instrumentações contínuas. Havia um grupo de instrumento na estaca desde que ela estava, né, lá em cima, ela penetrando, então foi possível, assim como no CPT, que você tem ensaio contínuo, ela teve, então, também uma instrumentação contínua ao longo de toda a profundidade. Então, as estacas modelo, eu acho que nos dão muita informação. Essa informação, se analisada do ponto de vista científico, né, nos dão, apesar da gente, como eu coloquei no início, né, a gente ainda se baseia em profundações profundas, no uso de correlações com CPT, mas se você entende cientificamente aquilo que acontece no maciço durante todas aquelas etapas construtivas, é muito mais fácil você interpretar os resultados, né? Uhum. Bernadette, olha só, o Marcos, o Futai, né, está perguntando para você, embora o método IPC seja antigo, não é usado na prática de engenharia de fundações. O que fazer para incluir o CPTU como método de investigação para projetos de fundações? Tá? Ele até comenta que a primeira parte da sua palestra deixou claro as vantagens do método IPC. Por que você não usou o método IPC na segunda parte? Né? E, por fim, ele fala como a incerteza do próprio método de cálculo entra na análise de confiabilidade. Né? Aí, como é que você faria para essa incerteza, de fato, entrar nessa análise de confiabilidade? Bom, a gente ainda não fez nenhum trabalho, nenhuma comparação com o método do ICP. É uma das minhas próximas prioridades, né? Uhum. Mas eu diria que o método do Pezzocone, ele não tem capacidade, por exemplo, esse trabalho aí do Juliano, né? Daquela obra da estação de tratamento de esgoto lá da São Gonçalo, ele teve Pezzocone, mas no trecho da camada de argila. Depois ele entra numa camada de areia medianamente compacta, depois as estacas ficam em solo residual, e quando você observa, de fato, as parcelas de resistência, a argila mole, ela contribui muito pouco para a capacidade de carga. Tá? Menos que você tenha uma estaca offshore, toda em argila mole, né? E aí a parcela, a argila é muito importante para o atrito lateral, porque a razão de atrito da argila é muito maior do que a razão de atrito de um solo arenoso. Mas o que eu observei também é que, em relação à resistência de ponta em argila, os métodos quase não falam nada. Por quê? Porque ninguém tem muito interesse em investigar a resistência de ponta de estaca em argila, porque é uma situação que todo mundo foge, né? Ninguém vai deixar uma estaca com a ponta na argila, a menos que seja uma estaca offshore, que seja extremamente longa, não é isso? E aí ela vai pegar a maior parcela de carga realmente por atrito. Então, se tiver, assim, pezzocones que atravessem camadas muito resistentes, aí vão precisar do equipamento de reação. Não sei se é possível isso, já existem empresas com esse, né? Também tem que ver a haste, se ela não vai sofrer, né? Em relação aos esforços muito grandes, né? Não conheço bem em detalhe, mas eu nunca vi. Tá, muito bem. A gente já está caminhando aí para o final da nossa live. Eu vou fazer mais duas perguntas aqui, que já foram colocadas, mas você pode deixar a sua pergunta, que a professora Bernadette, né, tendo o seu nome, a gente pode entrar em contato e te responder também, de alguma forma. Claro. Eu, né, professora? Então, assim, várias perguntas vão ficar aí no YouTube, e vocês podem colocar essas dúvidas para a professora. O Verne está perguntando se gostaria da sua opinião sobre a aplicação dos modelos clássicos de capacidade de carga para os nossos solos residuais. Então, olha, eu até deveria ter citado, né? Meu tempo foi tão curto. Na USP também tem alguns trabalhos nessa área, inclusive a tese de doutorado do Werner, eu estou até com ela, tá? Eu quero, já olhei assim, diagonal, mas quero estudar com muito afinco, porque também faz parte de um estudo similar. É bem interessante o trabalho dele. Bom, em relação ao solo residual, quer dizer, o que a gente viu aí?
o trabalho do naquela obra que a gente mostrou, né, que o aluno então escolheu o método Alck Veloso e o método VES. O que, que aconteceu? No próprio método Alck Veloso, quando chega lá no SPT igual a 50, a gente, né, considera o 50, né, e não mais do que isso, tá certo? Às vezes também existe um obstáculo assim localizado que dá um SPT enorme, fracionário, e realmente não tem muito sentido. Então, na aplicação do método VESIC, o aluno chegou a essa mesma dificuldade. À medida que o SPT ia crescendo, o que, que acontecia? Né? O filho, você não pode aumentar o filhinho acima de um valor que seja razoável. E o que ele observou no método VESIC é que, à medida em que a profundidade aumenta, como aquele índice de rigidez é inversamente proporcional à tensão efetiva, o índice de rigidez diminui. Como o NQ, o N sigma, né, que o Vesic chama de N sigma, como o N sigma é proporcional, varia com o IRR, à medida que você chega a uma certa profundidade, a resistência de ponta, ela até diminui com a profundidade, tá certo? Foi o que, essa foi a razão pela qual teve aquele resultado da priori com o Vesic que não deu uma função normal, bonitinha. Mas o que, que a gente observa com a atualização? Que a incerteza dos métodos de cálculo é bem maior do que a incerteza da verossimilhança. Então, quando você combina as duas funções para chegar na atualizada, as diferenças que são grandes no modelo de cálculo, quando você estuda eles a priori, quando você atualiza, as diferenças são pequenas. Então, você observa que, nesse caso, apesar do método VESIC ter dado um valor bem diferente do Alck Veloso na a priori, os resultados atualizados, que, na verdade, quando a gente faz na prática, basta a gente pegar uma função a priori e uma função de verossimilhança. Então, nas teses, a gente usa muitas exatamente para estudar a influência dessas funções no resultado final atualizado. Então, eu fiz questão de mostrar ali como é que a variabilidade dos próprios ensaios se obteve uma faixa maior do que a própria variabilidade da análise estatística implementando os dados de cravação. Ou seja, os dados de cravação, eles retratam a natureza, né? O resultado da natureza, concorda? A nega e o repique nada mais são do que o resultado da equação da onda, né? Da equação dimensional, unidimensional da onda. É o deslocamento da ponta da estaca, que tem um valor máximo, que depois diminui, né? Você, inclusive, pode verificar a ocorrência de tensões residuais ou não após a cravação pelo deslocamento da ponta da estaca. Ótima resposta, professora Bernadette. Muita coisa que a gente, né, muita novidade aí nos estudos. Olha só, o Celso Orlando, e essa agora vai ser a nossa última pergunta, o Celso Orlando pergunta, no caso de obra, para os perfis metálicos, foram feitas as considerações de perímetro envolvente e perímetro colado da seção da estaca? Houve grandes diferenças entre essas considerações? Olha, não, ele fez o que a gente costuma fazer, né? A área total e o perímetro colado. Inclusive, o Francisco Lopes me passou, eu ainda não tive tempo de ler, um artigo dele numa revista internacional que é fruto de uma tese de doutorado em que fizeram uma estaca metálica em modelo, né? Lá na Câmara de Calibração da COP, e estudaram também esse aspecto. Eu estou super curiosa para ler, não tive tempo ainda, mas assim que eu tiver, eu vou ler esse trabalho do Francisco Lopes, e também o Carlos Medeiros me mandou também uns artigos, que eu também estou muito interessada, as últimas novidades dele, como avaliação de desempenho da estaca hélice contínua, que eu acho que é muito necessário para que a gente possa fazer um trabalho como o que a gente pode fazer nas estacas metálicas e nas pré-moldadas. Professora Bernadette, muito obrigada por esse momento de respostas, né, de perguntas e respostas. A sua contribuição aí na nossa área de fundações tem sido muito relevante. Eu quero parabenizá-la mais uma vez e agradecer por essa brilhante palestra. Agora eu vou passar a palavra
Não, tá, deixa eu falar professora. Um pouquinho, eu queria agradecer, logicamente, as perguntas todas, eu faço questão de responder as demais por e-mail, e queria parabenizar a ABMS pelos 70 anos, né? E ela tem nos brindado com excelentes eventos, né? E que a gente continue, então, podendo aprender tanto aí com essa nossa instituição, que é tão carinhosa também com as meninas, né? A gente viu, já para ver, né? O evento Cor de Rosa, e a gente viu como é que as geotécnicas são acolhidas, né? Nesse grupo, majoritariamente masculino, né? Mas que sempre nos acolhe com tanto carinho. Eu que agradeço a oportunidade. Muito obrigada. Obrigada, professora. E nos chamam de meninas, né? É muito carinhoso. É que fique parte. Esse detalhe. Essa é a melhor parte. É, obrigada. Obrigada a você. Bom, então, para fechar, né, parabéns, Bernadette, mais uma vez, parabéns, Deusa, pela excelente condição. Em tempos nós normais, a palestra Milton Vargas é um evento itinerante. Como de praxe, ao final, os presidentes do núcleo prestam uma homenagem aos palestrantes. Né? Então, nesse momento, em nome dos presidentes do núcleo, eu gostaria de oferecer essas orquídeas para a palestrante Bernadette, para a muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Muito especial para todos nós. E aproveito para parabenizar o presidente da BMS, Alexandre Guzmão, a toda a diretoria e a equipe de comunicação da Estrada, que nesse momento vem se reinventando e reunindo a comunidade geotécnica nesses eventos semanais tão cheios de história, conhecimento e emoção. Então, eu agradeço imensamente a participação de todos. Uma excelente noite para todos nós. Obrigada a todos. Um abraço enorme. Um abraço. Tchau, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite, obrigada. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau.